somos apaixonados por cuidar de pessoas. Acolher, oferecer conforto e dar atenção de forma humanizada é o nosso jeito de ser. Estamos a serviço da saúde e das vidas que cuidamos. Fazer todo mundo se sentir em casa é a nossa maior missão. Cada detalhe é pensado para oferecer o cuidado e o conforto que você merece. É por isso que o Hospital Unimed Erechim está de portas abertas para te atender. Nosso jeito de cuidar se faz presente em todos os ambientes do hospital. Aqui tem tudo o que você precisa para se recuperar e se sentir bem. A gente dá atenção à sua saúde enquanto você recebe todo o cuidado. Hospital Unimed, para você se sentir em casa. Olá, sexta-feira, 17 de setembro. Confira os destaques desta edição. Presidente do MTG no Rio Grande do Sul visita as entidades tradicionalistas de Erechim. Festejos Farroupilha. Confira as atrações artísticas e culturais do CTG Farroupilha. SEMA e FEPAM lançam prêmio de jornalismo para valorizar as boas práticas ambientais. Essas e outras notícias você confere agora no Jornal da TV Erechim. E a Secretaria da Fazenda, juntamente com a Comissão do Programa Municipal de Educação Fiscal, divulga o Receita da Sorte, que está distribuindo até o dia 20 de setembro 12 prêmios diários e 3 prêmios especiais de R$3.000 por dia, totalizando durante a Semana Farroupilha a distribuição de 15 prêmios diários. Para participar do Receita da Sorte, o cidadão precisa estar inscrito no programa Nota Fiscal Gaúcha, solicitar o CPF na nota na hora da compra e fazer a leitura do QR Code que consta na Nota Fiscal Consumidora Eletrônica. Por meio do aplicativo Nota Fiscal Gaúcha, disponível para download gratuito nos celulares, tanto no Google como no Play Store e também no iOS, através do app. A leitura do QR Code deve ser feita no mesmo dia da compra e emissão da nota fiscal. É mais uma chance de os contribuintes ganharem prêmios. Vamos lá? Inscreva-se na Nota Fiscal Gaúcha e concorra a prêmios e também ajude as entidades sociais do município. Assim explicou o secretário da Fazenda, Valdemar Locke. E a Secretaria do Meio Ambiente e Infraestrutura e a Fundação Estadual de Proteção Ambiental, com a parceria da Secretaria de Comunicação, lançaram na manhã desta sexta-feira o prêmio SEMA-FEPAM de Jornalismo Ambiental 2021. A premiação vai reconhecer as melhores produções jornalísticas sobre boas práticas ambientais no Rio Grande do Sul. Os profissionais vão poder inscrever seus trabalhos dentro dos seguintes microtemas. Acompanhe. Processos ambientalmente sustentáveis na indústria, comércio ou na agropecuária. Energia limpa, preservação das espécies nativas do Rio Grande do Sul. Ações para reduzir as mudanças climáticas, educação ambiental e pandemia. Gestão de resíduos e reciclagem. Gestão de recursos hídricos. Acompanhe como foi o evento. Esse prêmio ele une a educação ambiental pela divulgação séria, né, de todas as atividades de boas práticas ambiental. Então, o que resume isso? A gente poder replicar através dos exemplos que já foram executados e que foram divulgados pela mídia. Então, nós vamos ter esses exemplos aqui e vamos poder replicar, né? As pessoas vão poder ver que é possível, sim, replicar essas boas práticas ambientais. Nós entendemos que a divulgação é importantíssima, né? Então, o recurso ele veio do Fundo Estadual do Meio Ambiente, que ele é composto pela SEMA e pela FEPAM, e se usou um projeto de educação ambiental, mas também aliado à comunicação. Então a ideia foi juntar todas essas temáticas, comunicação, educação ambiental e meio ambiente, para que a gente pudesse então replicar e fortalecer isso aqui no nosso estado. Eu acho extremamente importante a valorização de boas práticas na educação ambiental, principalmente nos dias de hoje. O prêmio de jornalismo pela área já de comunicação já é extremamente importante nesse momento, esse jornalismo feito com seriedade, um jornalismo que enfrenta as fake news e os momentos de ódio que vivemos hoje em dia, principalmente
nas redes sociais. E o tema também do meio ambiente, né? Cada vez mais precisamos olhar com atenção para esse tema. Olha, nós vivemos um momento em que as preocupações ambientais estão no centro do mundo, pode-se dizer. O mundo demonstra essa preocupação. A Secretaria do Meio Ambiente e Infraestrutura, que trabalha no dia a dia, né, com a preservação do nosso meio ambiente, e eu faço sempre questão de reforçar, a nossa casa comum, né, onde nós vivemos, onde nós promovemos o desenvolvimento, é muito importante que se possa avançar também nesse quesito. Né, essa preocupação de estarmos todos, né, juntos trabalhando para que possamos diminuir esses efeitos que afetam tanto o dia a dia, o nosso dia a dia. E como o Estado tem essa preocupação, como o Estado trabalha na Secretaria de Meio Ambiente, protegendo esse meio em que nós vivemos, é importante que o jornalismo, né, que os jornalistas que também transmitem a preocupação, o conhecimento, essa necessidade toda, possam estar presentes conosco. Então nada melhor que ter um prêmio, né, incentivando as boas práticas ambientais, incentivando também, né, a chegada até as pessoas por meio de quem tão bem comunica como o jornalista, e que eu digo vive no meio da nossa população, né, levar essas práticas através do seu trabalho. Esteve em Erechim nesta semana o presidente do MTG. Além de fazer uma visita de cortesia a entidades de Erechim, Manuelito Savares também visitou a TV Erechim e destacou a força do movimento tradicionalista para o Estado. Confira. Nesta semana em que está acontecendo a Semana Farroupilha, uma semana importantíssima para todos nós que amamos a tradição do Rio Grande do Sul e celebramos ela durante todo o ano. Mas nesta semana todas as ações são reforçadas. Está aqui conosco hoje o Manuelito Savares, que é presidente do MTG. Bem-vindo. Obrigado por ter me convidado, Sandra. Estamos à disposição. Um prazer recebê-lo hoje aqui também em Erechim e participando da nossa Semana Farroupilha, embora em um formato diferente, totalmente online, mas ela está acontecendo em grande parte do Rio Grande do Sul e aqui em Erechim ela é especial, porque tem o envolvimento da Prefeitura Municipal de Erechim, da Secretaria de Cultura, que também está bastante envolvida, e das pessoas que fazem o movimento tradicionalista ser tão fortalecido aqui na nossa cidade. E a sua visita é para conhecer um pouquinho mais de todas as nossas entidades? De alguma forma, essas minhas andanças, né, neste período especificamente, são para valorizar o que está sendo feito, certo, né, reconhecer, né, abraçar os amigos, mesmo que num período assim que não dá para ficar abraçando muito, né? Certo. Mas para dizer que bom que estão fazendo, né? O movimento tradicionalista, ele vive de atividades, tá? As atividades precisam acontecer, tá? E que bom que Erechim está fazendo, tá? Está fazendo virtual, totalmente virtual, está bem, está fazendo. Importante que está fazendo, tá? Nós temos no Rio Grande do Sul, quase todos os municípios têm alguma coisa, uns mais, uns menos, tá? Alguns só virtual, outros de forma híbrida, né? Tá sendo de tudo que é jeito. A única coisa que foi assim presencial mesmo foi o acendimento Chama Crioula, uhum, em 30 lugares do estado, inclusive aqui na 19ª região, que é que inclui Erechim e a volta, né? E a distribuição dessas chamas, as cavalgadas, isso foi muito legal. Isso foi retomado, que no ano passado não houve. Pois é, o movimento tradicionalista, ele teve algumas mudanças nos últimos anos. Como é que o senhor analisa todas essas mudanças que aconteceram? Por exemplo, surgiram outros estilos musicais, as famílias deixaram por um momento de participar das atividades. Como é que o senhor analisa toda essa questão? Até 2019 é uma coisa. Sim. 2020 para cá é que houve essa... essa, na verdade, nós ficamos fechados praticamente, né? Certo. Mesmo que aqui em Erechim foi um dos lugares que talvez tenha mais acontecido atividades dos CTGs fazendo o tal do delivery, né?
pague e leve, né? Sim. Quer dizer, o CTG fazendo para poder pagar as suas contas, poder se manter em dia, né? Mas a maioria do Estado não conseguiu nem isso. Ficaram fechados. A questão da música, agora, nesse período, não tem essa questão. E essa questão da música é uma questão mais antiga até, tá? Lá no início dos anos 2000 é que houve uma tentativa, porque o que as pessoas precisam entender é que nós, a sigla é CTG, Sim. Centro de Tradições Gaúchas. Não é Centro Talvez Gaúcho. Tá? Então a matéria-prima, o nosso foco é a tradição, em todos os aspectos, no vestir, certo. No fazer, no crer, as relações familiares, tradicionais. Tá? E quem define o que é tradição não somos nós. Quem define é a ciência do folclore. Que o tradicionalismo não é uma ciência, né? O tradicionalismo é um fazer social. Nós usamos a sociologia, a antropologia, o folclore, que são ciências, né? Tem conteúdo próprio. E o folclore diz assim: um fato folclórico se torna integrante do portfólio do folclore e ganha características tradicionais, uhum. se mantiver por 30 anos no mínimo, sendo executado por grande parte da sociedade da mesma forma, sem alterações. Bom, a música, se nós pegarmos lá, que as pessoas vão lembrar um pouquinho, que tem um pouquinho mais de 15 anos, e vão se lembrar da Che Music. Sim. Tá? Que foi uma batida funk, né, que colocaram na vaneira. Tá? Pegaram o funk, a batida do tambor do funk, tá? o compasso do funk, e colocaram em cima da vaneira. Né? E aí, em cima disso, vem o maxixe, que é a forma de dançar, que é muito antiga. A xixi é lá do final do século XIX, né? Sim. Lançava no Rio de Janeiro. Bom, isto, por que que nós não aceitamos o CTG? Porque não é tradicional. Não é que seja feio, que não goste. Não, pode gostar à vontade. Só que o CTG trabalha com o tradicional. Se isso tivesse se mantido inalteradamente por 30 anos, ia virar tradicional e nós íamos absorver. O que aconteceu? Isso foi lá, assim, começou 98, 99, se estendeu até 2004, tá? E a partir dali entrou numa fase de estabilização e depois declínio. Hoje, cadê essa música? Não tem mais. Ou seja, não aguentou 20 anos. Desapareceu. Então foi uma moda. Se é moda, não serve. É só isso, não tem muito mistério assim. Isso vale para todos os aspectos que nós trabalhamos nos CTGs. Trabalhamos com tradição. Ponto. Ah, mas tal coisa. A pergunta que tem que fazer é isso. É tradicional? E tradicional é aquilo que passa de uma geração para outra, né? Certo. Não é o que foi inventado ontem. Não é modismo. Não, moda é moda, né? E tu pega assim, uma das coisas que dá para entender bem isso aí é o traje. O traje masculino, por exemplo, do homem, ele se fixa muito mais em todas as sociedades, tá? Não é aqui no gaúcho, em todo lugar. Ele se fixa como tradicional com muito mais facilidade. Tá? Então a bombacha, a nossa bombacha tem mais de 100 anos, tá? De uso ininterrupto, mais ou menos do mesmo jeito. Claro que inventaram agora umas bombachas aí que não são bombachas, né? Que se encontra para vender, tudo bem, pode comprar à vontade. Mas se quiser dizer, estou de bombacha, então tem que ser uma calça larga. Porque se for grudada na perna, não é bombacha. E a bombacha feminina? A bombacha feminina, a gente aceita que seja mais estreita. Mas mais estreita não significa leg. Mais estreita. Mas é bombacha. Porque, disse, ah, mas e por que que pode usar bombacha e não pode usar xiripá, por exemplo? O xiripá foi usado na sociedade gaúcha até mais ou menos 1850. Tá? Assim com mais afinco. Tá? Pois ele começou a dar espaço para as bragas. Tá? E quando surge a bombacha, por volta de 1870, o xiripá desaparece. Neste período aí não há registro das mulheres usando isso. Não tem nenhum registro.
Nenhum. Os viajantes que tiveram por aqui, o Saint-Hilaire, o Debré que desenhou, tudo lá na década de 20, década de 30 do século 19, não desenharam a mulher usando jiripá. Mas a mulher usando bombacha a partir de 1870, sim. No campo, usando a mesma bombacha do marido, dos filhos, para lida. Porque vai montar de a cavalo e lidar com gado na campo fora ou na mangueira de vestido. Tem como, né? E de selim não dá, né? De selim para passear, para ir para missa, sim, né? Na época, hoje nem mais isso, né? Então, para montar enforquilhado, como a gente diz, né? Certo. Tem que estar de calça, tem que estar de bombacha. E não tinha calça a mulher, na época. Era vestido. Qual era a calça disponível? A calça que estava no cabido, lá no guarda-roupa do marido, dos filhos, ela usava essa. Então, para atividade campeira, a mulher pode usar bombacha. Tá? Certo. Que a gente aceita, assim, mais estilizada, uma bombacha aberta do lado, sem braguilha e tal, né? Mas, repito, leg é outra coisa. Verdade. E, em eventos tradicionais do calendário gaúcho, exige-se que as pessoas estejam com a roupa apropriada para aquele evento. Exatamente. Algumas entidades já abrem para as pessoas irem com roupa normal. Como é que o senhor vê essa mistura aí de uma roupa normal num evento tradicional, onde todo mundo deveria estar vestido a rigor para aquele evento? Eu vou dizer assim que hoje é muito difícil tu fazer evento só pilchado, tá? Fazer um fandango, por exemplo, uhum. Só pilchado. Eu nem sei se aqui em Erechim se alguém está conseguindo fazer isso. Em alguns lugares faz. Então, uns fazem de uma forma, fazem de outra. Naqueles locais em que tem janta ou almoço junto, sim, inclui a comida, não consegue fazer só pilchado, porque daí reduz muito o público, tá? E eu digo assim, entre aceitar mal trajado, é melhor não trajado a gaúcha. Entre mal trajado, tá, e não trajado, eu fico com não trajado. É mais autêntico, tá? É mais autêntico o homem de calça, tá? De calça social, vai de calça, mulher de vestido, né? Ou até de um terno social, não tem problema, é mais autêntico do que usar umas coisas que não tem nada a ver. Certo. Usar umas bombachas que não são bombachas, usar lenço que mais parece enfeite de pescoço do que lenço de gaúcho. Porque o lenço gaúcho ele tem um tamanho, ele é uma bandeira, ele tem uma representação. Não pode ser um topezinho aqui na frente ou do ladinho aqui, não, não pode. Sabe? Não é um lenço do gaúcho. Ele tem outro... historicamente, os homens, no mundo inteiro, usam coisas para enfeitar pescoço. Sim. Tá? O gaúcho nunca usou nada para enfeitar pescoço. Tá? Os maragatos e chimangos enfeitavam o pescoço do inimigo com a degola, né? Mas o gaúcho, quando usava no pescoço alguma coisa por vontade própria, usava uma bandeira. Tá? O lenço branco é uma bandeira, o lenço vermelho é uma bandeira, o lenço verde é uma bandeira. Ele tem um significado ideológico, político. Então, assim, ó, então use. Ah, mas eu não sou nem maragato, nem chimango. Tudo bem, então use a cor do teu gosto. Não tem problema. Use verde, use azul, se quiser. Use o amarelo, se quiser. Use o carijó, que é muito bonito, né? O mesclado, sempre com fundo branco. E aí vai adicionando ali o verde, o azul, o vermelho, né? Claro que eu gostaria que todo mundo usasse só azul, azul e branco, essas coisas, né? Mas a gente aceita os colorados também. Com certeza. Este ano, o tema do acampamento Farroupilha, dos festejos Farroupilha, é Festejos Farroupilha Solidário. Correto? Aqui em Erechim. E a nível de estado? Bicentenário de Anita Garibaldi. Como é que você chegou essa escolha desse... Foi uma escolha da Comissão Estadual dos, sim, Festejos Farroupilha, porque nesse ano, dia 30 de agosto que passou agora, se a Anitta estivesse viva, completaria 200 anos. Tá? Então estamos no ano do bicentenário de Anitta Garibaldi. Certo. E aí no estado inteiro, na maioria dos municípios,
né, adotou por orientação da Comissão Estadual, que não é uma coisa obrigatória, mas quem quiser adotar, essa homenagem à Anita Garibaldi. Na verdade, a Anita Garibaldi é uma âncora, né? Uhum. Que a Anita Garibaldi é um ícone, é um mito. Se criou um mito em torno da figura de Anita Garibaldi, né? Ana Maria de Jesus Ribeiro, o nome dela, tá? Que nasceu em Laguna, Santa Catarina, e acompanhou Garibaldi aqui, na Revolução Farroupilha, foi para o Uruguai, moraram quase 3 anos em Montevideo, participaram da consolidação lá da República Oriental do Uruguai, e de lá para a Itália, onde o Garibaldi se envolveu na unificação da Itália. E a Anita morre na Itália, aos 28 anos de idade. Muitíssimo jovem, com 4 filhos e grávida do 5º. Tá? E o primeiro filho nasceu dia 16 de setembro, hoje é 14, tá? 16 de setembro, nasceu Menotti Garibaldi, em Mostardas, aqui no Rio Grande do Sul, e se tornou depois general italiano, na Itália. Tá? Então essa homenagem à Anita é, na verdade, uma homenagem às mulheres, às Anitas de hoje. Temos várias. Não, todas elas são. Todas elas são. Eu digo assim, a mulher, e não estou aqui fazendo nenhuma... Tá? A mulher, ela... e dá para ver no movimento tradicionalista gaúcho, sim, inclusive. Ela é mais caprichosa, é mais dedicada, é mais exigente, é mais concentrada nas coisas. No geral, claro que tem também as desvairadas, né? Claro que tem. Mas, de uma forma geral, a mulher... sem falar na mulher mãe, na mulher educadora, na mulher amante, na mulher parceira, sem falar nessa. Falar na mulher construtora de sociedade. Tá? Ela é muito boa. Tá? E nós estamos numa fase em que a mulher ocupa cada vez mais espaços. E, digamos assim, reconhecer este valor da mulher gaúcha hoje é, de alguma forma, dizer a ela assim, são todas Anitas. Hoje o senhor está visitando Erechim, também participando das atividades da nossa Semana Farroupilha, mas também está reunido com a equipe do MTG aqui de Erechim. Sim. Como é que o senhor vê o nosso MTG, a 19ª região tradicionalista? Bom, a 19ª, ela é uma das regiões mais fáceis de trabalhar do Estado. Nós temos 30, tá? Sim. Uma das regiões que não tem encrenca, não tem problemas. Não tem divisões internas, a coordenadoria é muito unida, os conselheiros trabalham junto com as coordenadorias, os patrões são parceiros. Né? Aí o seu Rossetto faz a frente como coordenador, e aí junta aí o Vanese, o Claudemir, a Rosa, e vão juntando. E o velho Aldo Assis fazendo o costado, né, que é o nosso mais experiente, é o nosso benemérito daqui, tá? E os patrões juntos e tal, é que a 19ª é uma região muito, muito, muito tranquila. E o que o senhor tem a dizer para todos os gaúchos nessa data tão importante e que deve ser celebrada, mesmo que seja de forma online, de outras formas, mas que ela aconteça? Eu costumo dizer o seguinte, o que nós temos que aprender com a Semana Farroupilha, o 20 de setembro, é... olhar para aqueles farrapos de 1835, 36, 37, quase 10 anos peleando por ideais, tá? Olhar para eles e tentar nos espelhar um pouco. Sermos corajosos para enfrentar a vida, que a vida é dura, é duríssima, né? Todos nós sabemos. Tá? Ela nos apresenta dificuldade em todos os aspectos. Precisamos ser resilientes, persistentes, sabe? Vamos, e vamos, e vamos, e vamos seguindo, vamos seguindo. Não se achicar, como diz o jogador de truco, né? Me achico, quer dizer, me entrego, me afasto. Não, não se achique, ah, não se afaste. Então, ser corajoso, ser resiliente, tá? E ser respeitoso. Respeitoso. O respeito está na base da felicidade social. Respeite o outro. Respeite. Não interessa se o cara acredita em Deus ou não acredita em Deus nenhum. Ou se acredita no meu Deus ou no outro Deus. Não interessa.
Somos todos iguais, independente de sexo, independente de crença, independente de dinheiro no bolso ou não dinheiro no bolso, somos todos iguais. Respeito. Respeito, resiliência e coragem é um trio que pode nos fazer um pouco mais felizes. Seu Manolito, obrigada por estar aqui na TV Erechim e bem-vindo a Erechim neste momento importante. O senhor que já é uma pessoa conhecida e tem amigos aqui na cidade, muitos, né? Muitos. Que seja motivo para voltar também outras vezes e falar do movimento que não existe outra cultura mais bonita a não ser a cultura gaúcha. E parabéns à prefeitura por estar ombreando com sempre o movimento. Junto com o movimento. Isso aí. Isso é fundamental. No próximo bloco você confere Festejos Farroupilha. Confira as atrações artísticas e culturais do CTG Farroupilha. E também a previsão do tempo para o final de semana. Já retornamos. Somos apaixonados por cuidar de pessoas. Acolher, oferecer conforto e dar atenção de forma humanizada é o nosso jeito de ser. Estamos a serviço da saúde e das vidas que cuidamos. Fazer todo mundo se sentir em casa é a nossa maior missão. Cada detalhe é pensado para oferecer o cuidado e o conforto que você merece. É por isso que o Hospital Unimed Erechim está de portas abertas para te atender. Nosso jeito de cuidar se faz presente em todos os ambientes do hospital. Aqui tem tudo o que você precisa para se recuperar e se sentir bem. A gente dá atenção à sua saúde enquanto você recebe todo o cuidado. Hospital Unimed, para você se sentir em casa. Dos aconchegos dos galpões ao pé do fogo de chão. No 20 de setembro, preserva-se a nossa cultura e celebra-se a tradição. Das histórias de um povo bravo e forte que não abre mão de sorver um mate bem cevado, comer um charque bem salgado ou um costelão abagualado, nasce o orgulho de ser filho deste pago. Um abraço bem chinchado, do Grupo Master, gaúcho, igual a você. Promoção 40 anos juntos, Sicredi Unistados. Vamos celebrar nosso aniversário distribuindo mais de 1 milhão em prêmios. São 4 Fiat Toro, 53 motocicletas Yamaha e 53 poupanças de R$ 2.000. A cada R$ 100 investidos em cota capital, você ganha um número da sorte. E pronto, é só torcer. São prêmios incríveis esperando por você. Participe! Sicredi, gente que coopera, cresce. Começa neste sábado a 22ª Semana Municipal de Trânsito, promovida pela Secretaria de Obras Públicas, Habitação, Segurança e Proteção Social, através da Diretoria de Trânsito. No ano passado, o Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN, definiu o tema Perceba o Risco, Proteja a Vida, para a Semana Nacional de Trânsito, conforme disposto no artigo 326 do Código de Trânsito Brasileiro. Comemorada anualmente entre os dias 18 e 25 de setembro, assim como a programação de atividade local definida para este ano. Em 2020, devido à pandemia, nenhuma atividade foi realizada em Erechim. E neste ano, a programação será realizada mantendo os cuidados necessários para combate à Covid-19. O tema vai ao encontro do que os agentes de trânsito perceberam no dia a dia, principalmente sobre o uso do celular. De acordo com a Associação Brasileira de Medicina do Tráfego, o uso de celulares na direção é o terceiro maior motivo de mortes no trânsito, com cerca de 1 milhão e 300 mil acidentes desta categoria registrados por ano no país. Conforme o secretário de Obras Públicas, Habitação, Segurança e Proteção Social, Mário Rossi, as ações que serão desenvolvidas refletem os problemas locais. A Semana de Trânsito é nada mais do que uma mobilização para chamar a atenção de motoristas e pedestres aos cuidados e à segurança no trânsito, principalmente de coisas que são recorrentes, como o uso de celular, por exemplo. Assim, explica o chefe da Polícia Rodoviária Federal de Erechim, Regivaldo José Tonon.
será o homenageado na Semana Municipal de Trânsito deste ano. Devido à contribuição dele para as políticas de segurança e cuidados no trânsito. Tonon é natural de Laranjeiras do Sul, no Paraná. Tonon atuou como policial rodoviário estadual e federal no estado paranaense entre 86 e 2001. No ano de 2001, ele se transferiu para Erechim, onde hoje responde pela unidade da Polícia Rodoviária Federal, onde desenvolve as atividades operacionais, estando lotado na 8ª Delegacia da Polícia Rodoviária Federal, com sede na cidade de Sarandi. E os festejos Farroupilha, acompanhe agora mais um pouquinho da nossa tradição artística, cultural. E aproveite essa noite de sexta-feira aí para curtir uma boa música gauchesca. Mostra de novos talentos. Nesta quarta-feira, dia 16 de setembro, hoje, estamos apresentando uma novidade nos festejos Farroupilha. É a mostra de novos talentos dentro da nossa cultura gaúcha. Com os senhores... Timbre do Pampa! Que vida bagual, a vida de um peão. Sofro pra ganhar, da doma e marcação. Que vida bagual, a vida de um peão. Sofro pra ganhar, da doma e marcação. Não importa se gasto com sina, cachaça, pinto e bandeirão. Vocês, Abel Correia e Império Gaúcho. E pra curar o bicharedo, lasse cinzo no tronqueira, usa um frasco de criolim no bocó das garroneiras. Ei, minha estampa baguala, solebrete e criolim, se as moças refugam cheiro, foi Deus quem me fez assim. E pra curar o bicharedo, lasse cinzo no tronqueira, uso um frasco de criolim no bocó das garroneiras. Ei, minha estampa baguala, sou lebrete e criolim, se as moças refugam cheiro, foi Deus quem me fez assim. Com vocês, Grupo JN, Raízes da Itália. Bandeira que me larga pela sala, e essa gaita quase falando, se pode que você vai e vem. Vai que vai, vem que vem, dançando com meu bem. Os olhos tipo do gaiteiro, vai cordoviar, animando esse treveiro, sem parar, nesse toque madrugueiro. Eu vou dançar com a China mais bonita do lugar. Eu te pego e te largo, e te largo e te pego a noite inteira, não sou cego, que não sou saracocha. Agarrado na cintura, essa sina que me agrada, atravessa a madrugada até o dia clarear. Com vocês para apreciação, Grupo Vocal Regalo. Eu sou gaúcho de rédeas na mão, sou gaúcho ponteando um violão. Neste mundo de Deus, sempre fiel ao meu chão. Eu sou gaúcho de laço e canção, sou gaúcho peleia e paixão. Neste mundo que é meu, gaúcho é o meu coração. Começando a apresentação com Lucas Biasus. Apresentação solo, gaita e vocal, Emerson da Silva.
estaremos todos juntos, uns cantando, outros dançando, calando a sola da bota, pelos rincões do Pago Santo. E o velho não se afrouxa, estaremos pelejando, para o Padre lá do céu, lá de cima nos cuidando. Nós estaremos todos juntos, uns cantando, outros dançando, estando na sola da bota, pelos rincões do Pago Santo. Com vocês, o grupo Os Amigos. Querência amada, meu céu de anil, este rio grande e gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Deus é gaúcho, de espora e mango, foi maragato ou foi chimango. Querência amada, meu céu de anil, este rio grande e gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Ângel Mariucci. No rancho sobre a coxilha, contemplando a vargem infinda, tenho a chirua mais linda do que a flor da maçanilha. Deixo que a lua se estenda e o mundo fica pequeno, enquanto bebo sereno da minha prenda. Com vocês, violão e voz, Juan Rodrigues. Falam muito no destino, até nem sei se acredito. Eu fui criado solito, mas sempre bem prevenido. Índio do queixo torcido, que se amansou na experiência, eu vou voltar pra querência, lugar onde fui parido. Eu vou voltar pra querência, lugar onde fui parido. Com vocês, violão e voz, Antônio Rodrigues. Tenho preparo de doma trançado com perfeição, a fazer qualquer venteira saber quem é este peão. Gosto de fazer um potro se cortar nas minhas chilenas, pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena, pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena. Nós temos aí com sua gaita e o vocal, Gabriel Dominski. Rolei a perna na frente do povo, deixei a rede arrastar o capim, banhando suor, o tordilho negro ficou pastando ao redor de mim. Tinha uma prenda no meio do povo, muito gaúcha, eu falei assim: venha provar a marcha do tordilho, faça um favor, monte no selim. Andou no pingo mais de meia hora, me deu uma rosa lá do seu jardim. Levei pra casa meu tordilho negro e mais uma história que chega no fim. Com vocês, em apresentação instrumental, Gustavo Dominski. Vocês, apresentação, gaita e vocal, Wilson do Agito. Olha o tipo do gaiteira, corcovia, animando esse treveiro sem parar. Se toque madrugueira, eu vou dançar com a China mais bonita do lugar. Eu te pego, eu te largo, eu te largo, eu te pego, eu te pego, eu te pego, quero soltar a coxa.
agarrado na cintura dessa china que emagrece. Atravessa a madrugada até o dia clarear. Se eu te largo, eu te pego, eu te pego, eu te largo a noite inteira. Não sou cego, quero só saracotear. Agarrado na cintura dessa china que emagrece. Atravessa a madrugada até o dia clarear. Muito obrigado. Boa noite a todos, peões e prendas. E até amanhã. Sexta-feira já chegou, foi um belíssimo dia, um dia muito produtivo de trabalho, temperatura agradável aqui na cidade de Erechim. E já se aproxima aí o final de semana, muitas pessoas saíram de Erechim e resolveram dar uma passeada, outras estão aqui curtindo a Semana Farroupilha de uma forma diferente, totalmente online, acompanhando a programação que foi preparada com todo cuidado para você participar da sua casa. Vamos ver como é que fica o tempo no final de semana e o que vai ser possível fazer? Vamos lá? No sábado pela manhã, 13 graus, a máxima de 25, a média do dia deve ficar em torno de 19 graus, a umidade do ar 47%, vento 7 km por hora. A gente tem aqui uma leve previsão de 5 milímetros de chuva que pode acontecer em qualquer momento do dia. A gente percebe que as nuvens tomam conta do dia, mas o sol ele aparece. Já no domingo a chuva já muda de status. Ao amanhecer 16 graus, a máxima 24, a média do dia 20 graus, a umidade do ar 58%, ventos 8 km por hora e a gente aqui já tem um aumento na chuva. 16 milímetros, porém, em algum momento o sol também pode voltar a aparecer. A segunda-feira o tempo fecha totalmente. Ao amanhecer, 14 graus, a máxima 22, a média do dia deve ficar em torno de 18 graus, a umidade do ar 40%, ventos 10 km por hora e aqui a gente tem 8 milímetros de chuva para segunda-feira. Porém, o tempo vai ficar um pouquinho mais fechado nessa segunda-feira, 20 de setembro. Feriado em todo o Rio Grande do Sul. E a todos vocês uma boa noite e um excelente final de semana. Mas não esquece, a nossa edição de final de semana é amanhã, 20 horas. Promoção 40 anos juntos Sicredi Unistados. Vamos celebrar nosso aniversário distribuindo mais de 1 milhão em prêmios. São 4 Fiat Toro, 53 motocicletas Yamaha e 53 poupanças de R$ 2.000. A cada R$ 100 investidos em cota capital, você ganha um número da sorte. E pronto, é só torcer. São prêmios incríveis esperando por você. Participe! Sicredi, gente que coopera, cresce! Dos aconchegos dos galpões ao pé do fogo de chão. No 20 de setembro, preserva-se a nossa cultura e celebra-se a tradição. Das histórias de um povo bravo e forte que não abre mão de sorver um mate bem cevado. Comer um charque bem salgado ou um costelão abagualado. Nasce o orgulho de ser filho deste pago. Um abraço bem chinchado, do Grupo Master, gaúcho, igual a você.